Esse homem que resolveu. O único que morreu sem pecado. Ressuscitou dentre os mortos. Não tem nenhum outro Deus. Qualquer outro Deus é um ídolo. Ele é o único que estava morto e ressuscitou. Ele mostrou que ele irá nos ressuscitar. Se você aceitar Jesus como Senhor e Salvador, ele te dará a vida eterna. E ele nos enviou aqui hoje. E está dizendo: vem a mim. Todos vocês que estão cansados, que estão sobrecarregados, take upon me my yoke.